O alicate dele. Quanto maior a espessura, vem coisa aí. Vem. Chama o Zé, chama o João, chama também o Sebastião. O meu trabalho é violar, e nesta voz eu nem sei pegar. Amigos do Cangaço na Literatura, hoje vamos, de certa forma, começar uma nova fase e fazer uns testes, porque aí futuramente nós vamos, quem sabe, obter um material desse para a gente levar nas viagens para os lugares históricos do Cangaço. Então nós vamos fazer um teste hoje com a pesca magnética, que o pessoal vem pedindo muito, o pessoal vem comentando muito no canal. Quando é que vocês vão fazer isso? Quando é que vocês vão fazer aquilo? E vamos falar. Nós estamos aqui na região, ó. Aqui, isso aqui era o antigo porto. É, tanto que naquele monumento ali que está sendo pintado, ó, ele tem, aqui era o antigo porto de Laranjeiras, né? Era aqui onde praticamente o estado todo vinha para cá e também acabava chegando para ir para a capital. Diferente, né? Isso aí eu tô falando do tempo que era mais rápido pegar aqui uma coisa, ó. Gostaria de oferecer também um novo livro, 77-15-32. É um novo livro. Eu só tô vindo mesmo para mostrar uma coisa. Vamos para aqui, menino. Daqui dá para ver. Ó. Aqui tem uma ponte ali, ó, que é antiga, ó. Tem uma ponte ali. Tem outra ponte ali, mais adiante, e tem outra ponte lá perto da igreja, como aqui também tem, só que aqui também é um esgoto que está descendo ali. Mas pontes são mais interessantes porque as pessoas vão passando de acordo com os séculos e tal, e cai uma moeda, joga alguma coisa fora, sempre ponte, e aí justamente isso. Vou cortar. Como é que vai ser o esquema? Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar o negócio aqui. Agradecer, meu amigo Edmundo. Obrigado, Edmundo. Deixa eu mostrar aqui. Tá bom. 400 bilhões. Segura aqui, ó. Já vou dar um presente aqui, Edmundo. Aqui, ó. Gente, olha que negócio fantástico. Bota aqui no relógio, né? Não pega. Relógio aí de Sulanca, velho. Agora é fantástico, ó. Ainda dos testes ainda tem uns pedaços aqui de malha de ferro, ó. Como é que nós vamos fazer aqui? Esse aqui é de quantos quilos? Esse até 120. 120 quilos. Tipo, se Nininho fosse de ferro. Nininho é CDF, né? CDF é de ferro. Fica tanto tempo sentado estudando que a bunda fica dura igual ferro. Pega aqui, Nininho, ó. Vamos lá, Nininho. Vira aí, vá. Olha esse, levanta, Nininho. 120, você pega 120, não, né? Então, como é que vai ser o esquema? Como é que nós vamos fazer? Nós vamos mostrar, vamos colocar lá na ponta. Não precisa gravar tudo. Eu vejo que o pessoal faz muito assim, mostrando apenas os momentos que, quando encontra alguma coisa. Se não encontra nada, diz que não encontra nada. Mas quando encontra qualquer besteirinha, qualquer pedacinho de ferro, uma coisa que tem importância para ser mostrado, uma moeda ou qualquer coisa, a gente vai mostrando aos pouquinhos. Se porventura acontecer de encontrar alguma coisa de valor histórico, qualquer coisa assim desse tipo, a gente acaba doando para um museu ou alguma instituição. Outra, o pessoal pergunta muito, é crime fazer pesca magnética? Muito pelo contrário, é até incentivado. Inclusive no Brasil a moda é incentivada porque acaba limpando determinados lugares. Você acaba tirando sujeira, porque uma das dicas que é que se você pegar, por exemplo, uma lata de sardinha, por exemplo, você acabou ali, topou uma lata de sardinha, é interessante sempre ir colocando no lugar para depois jogar no lixo, não jogar de volta. Então essa é uma dica que eu vejo que o pessoal faz muito. Qualquer lixo, qualquer coisa que tem, eu vejo uns que quando encontra um negócio joga de volta. Não,
acha uma lixeirinha, uma bolsinha e acaba jogando dentro. E é isso. Eu tô muito, muito curioso. Por quê? A minha vontade, inclusive eu falei pra Edmundo, Edmundo fica me instigando, é de voltar lá em Canindé, naquele açude, e passar naquele açude, na extensão toda do Paredão. Que ali na extensão do Paredão, aí é brabo, é punk. Só que tem que tomar cuidado, porque se jogar mais adiante, tem uma carcaça velha de moto, né, Ninho? E quem sabe a gente puxa essa carcaça de moto lá, olha. A gente vai e compra um. Não, mas não é uma moda, a carcaça não vai dar muito 600 não. É só a carcaça velha, antiga que tá lá. E quando baixou, secou todo, dá pra ver a carcaça lá no meio e deve ter muita coisa lá. Aí enterrado na lama, tem que ele afundar e pegar na lama. Vamos começar, hoje é dia de feira, ó. Feira livre em Laranjeiras. Eu não entendo, porque a gente já vinha aqui várias vezes. Todo dia que a gente vem tem uma feira, tem alguma coisa acontecendo. Vamos começar por essa ponte aqui, que tá mais tranquila. Tem a outra ponte aqui, que é a entrada da capela ali, da Santaninha. Já sabe a história da Santaninha? É uma capela muito bonita. E nós vamos passar nessa aqui e aí a gente termina na outra lá, viu? Valeu. Olha que legal, pegou logo o dia que o rapaz tá pintando aquele monumento. Já li esse monumento todo. Aí fala todos os períodos aqui de fundação. Pode ver. Guarda aqui. Olha lá. Tenta dos dois lados também, viu? Tenta dos dois lados. Dos dois lados. Então, ó, eu como eu tô de luva e vou ficar mostrando, se a gente conseguir encontrar alguma coisa, vem ver, Nenhum, aqui, ó. Aqui tem muito mato, é ruim. E o mato vai segurar muitas vezes até... Sim, fica a parte mais funda aí. É. Corda tem. Hã? Corda tem, suficiente. São quantos metros, corda? 20 metros. Rafa Maria. Aí, ó. Aí, velho. Agora passa aquele negócio que eu falei, viu? O quê? Amarrar aqui, ó. O cara vai aqui, aí joga agora. Aí, amigos do cangaço. Aí acabou o programa. Tchau, gente. Ó. Fica não, pra próxima. Não é por aquele negócio daquela capelinha aqui, né? Não, Ninho? Não fomos naquele dia? Não, né? Não, é do outro lado. Ou não? Aqui. Hã? Aqui. É. Aqui tem uma capela. Sim. da Santaninha. Eu não sabia disso, não. É um negócio impressionante. Ela já foi considerada a capela particular mais rica do Brasil. Caramba! É, com esta coisa de ouro, não sei o quê. Sim. Aí tem a capela ainda lá, só que é dentro de uma propriedade e nós tivemos permissão uma vez, nós fomos lá. Não sabia disso, não. Fomos. Então, aí. Vou soltar logo tudo, porque... Vamos ver os primeiros. É. Só porque... Corda boa, de 8 milímetros. Bonitinho lá em cima. Milagre não ter ido hoje lá. Eu gosto. Rapaz, eu nunca estive lá, cara. Pois é. Eu gravei um curta do Cabeleira. Nós gravamos lá no finalzinho do dia. Ficou bonito pra caramba, velho. Por dentro tá assim... Tá intacto. Ah. Aquela tá intacta. Bom dia. Bom dia. Eu fui naquela... Tem a eu esqueço o nome, tem uma saída, uma das mais antigas, é na saída para Itabaiana mesmo, né? Uhum. Fomos também. Aí. Pronto, então, vamos lá, finalmente. É corda, viu? Então, a gente pode jogar logo aí, né? Jogar. Eu vejo o pessoal jogando, por exemplo, ele vai jogando, vai puxando. Sim, sim. Ele sim. Tenta até mais de uma vez, porque ele sim. Pode transar assim e acabar. Sim. Agora vou jogar aqui. Vou botar aqui uma fundura maior, né? É. Profundidade maior aqui. Deixa eu segurar aqui. Eu quero ver o. É os pescadores de. Vamos lá. Segurar aqui, ó, Daniel.
Rapaz, tem que fazer o teste de profundidade aí. É, isso que eu tô vendo. Você tá sentindo aí o chão já? Rapaz, já. Aqui então, já tá raso aqui. Então, eu vejo que existem duas formas. O pessoal, tem uns que o pessoal vai arrastando e depois vê. Tem outros que o pessoal joga e vem puxando. Certo. Deixa eu ver se vem alguma coisa. Não, é porque assim você diminui a probabilidade, rapaz. Aham, certo. Vira aqui. Aí... eu vejo o pessoal que faz... Eu vejo um pessoal que faz assim, ó. Oxe, cadê o fundo? Aí eles... Ele vem... Tá arrastando pelo fundo, tá? Ele vem arrastando? É. Ele vem arrastando porque o que ele topar... Uhum, já arrasta. Ó, aqui como... Já vai afundando mais, ó. É. Ó. Uhum. Ó. Dá folga aqui, ó. Uhum. Pra ele ir compensando a fundura aqui, ó. Uhum. E com o tempo a pessoa vai tendo experiência, o cara vai sentindo quando ele pega alguma coisa. Ó. Verdade, porque sente mais pesado um pouquinho. Ó, como tá. Ó, como... É, aí tá mais fundo. Aí tá mais fundo. Ó. É verdade. Aí só vem, ó. Limalhazinha de ferro, ó. Ó. Vamos tentar fazer. É. Joga aí, mais. É. Tá. Joga mais adiante. Tá lá. Segura aí. Tá lá. Aí. Pronto. Aí deixa afundar. É. Total. Tô dando fora. É. Ele vai. Aí agora é só puxar. Quando tirar esse, neném, ó, quando esse aqui tirar, a gente para e só vai mostrando se encontrar alguma coisa. Se tem que ver alguma coisa, a gente vai com pescaria mesmo. Não adianta estar só mostrando. Puxa devagar porque... É, porque pode soltar. É. Porque ele vai, ele pega e pode bater em outra coisa. Isso. Mas veio, neninho! Veio! Nada, só vem muita limalha, ó. É. Aí são coisas que com o passar do tempo ele se desmancha, ó. É. Então, vamos lá. A gente joga mais um pouquinho mais pra lá. Melhor. Vai cá, essa. Rapaz, o anzol tá lá na ponta, né? É, um imã. Pega no imã. É um azul, é. Se tiver moeda, esse negócio. Entra aí. Se tiver moeda, qualquer coisa. E tá cá mesmo, cara. É. Parabéns pra vocês aí. Tá cá, o peixe tá ferrado então. Leve pra peixe, não. Só se o peixe for de ferro. Ah, moeda. É moeda, é. Aí se o peixe for diferente, pega. Valeu, menino. Pode cortar. Pra provar que realmente o negócio presta. O seu é de quantos quilos? Até 110. É quase pequena. Esse. É. Quase esse também. Olha. É menor um pouco. Ave Maria. Rapaz, tenta puxar pra você ver. É menor um pouco. Ó. Ó. Puxa, rapaz. Tira o negócio seu, rapaz. Uau, rapaz, é seu! Tira não! Tem que ser no jeito, ó. Bota aqui, ó, segura esse e arrastar. Quer dizer... É o peixe que é pra ir? Não, é pra pegar a moeda, pra pegar essas moeda, coisas que tem aí. Às vezes o cara derruba um facão, uma faca. É, uma arma. Uma arma. Você quer ver se funciona derrubar? Você vê no YouTube que a galera pega muita arma, né? Arma. É. Ele vai derrubar o alicate pra testar, ele vai derrubar o alicate. O alicatinho dele. Oh, mas deve ser safado, menino. É bom, né, velho? Pode deixar. É porque eu boto pra cá. É, joga aí. Eu tiro o carro, porque se eu, ao invés de jogar pra lá, jogar pra cá. Tô no carro. Vou buscar o carro. É
toda pra gente segurar aqui, ó. Aí, é. Eu tô vendo. É divertido, que a gente tem que fazer. Coisa de velho. Mas tem um negócio, tem um trecho ali. Mas que eu acredito que seja pedra. Pedra, né? É, acredito que seja pedra. Que quando ele passa, ó, aqui, ó. Aí quando ele enganchar isso aqui, ó. Aí ele vem arrastando. Aham, isso. Esse rio aqui, porra, ele embaixo ele é concretado. É provável mesmo. Ele é concretado. Ali, aí quando chega perto, aí é o seguinte, você tem que vir assim, senão a partir dali ele já vem subindo. Certo. Aí quanto mais perto da ponte, mais tem chance de ter mais alguma coisa, ó. Certo. Aí você vem assim, dando pequenos pulinhos assim, ó, arrastando ele. Uhum. Não tem como arrastar, mas vai, tem pulinho. Uhum. O cara não conseguiu tirar o alicate dele. Quanto maior a espessura, vem coisa aí. Vem alguma vem, coisa. Vem. Um pedaço de cabide. Um brinco. Sei lá. O que é isso aí? Um brinco. Uma argola de brinco, ó. Tô rica, achei. Foi da baronesa, viu? Achei. O cara bota aqui no museu assim, aí bota uma placa. Brinco da antiga baronesa de Laranjeiras. Sua parenta. É. Não, velho, tá aqui, ó. Toma que o fio é teu agora. Vamos lá. Bota. Segura aí, vai. Tem que ser. Já lhe dei. Certo. Segura aí, enrola a mão, pelo amor de Deus. É, vai enrolar. Olha, já temos um aqui, ó. É, já estamos... Ah, tá no lucro já, viu, neném? O brinco da baronesa. A gente joga um pouquinho mais... Mas o mais importante é que isso aqui já prova que aqui prova que pega. Aí, quer dizer... Pensei que era um cagado. Eu ali movimentando pra lá e pra cá. Não, ó, pensei que era um cagado com a cabeça... Cagado branco. Cagado branco. Valeu, neném. Ó, aí você quando vai puxando, você senta alguma coisa, ó. Você já vai se acostumando com o peso do ímã e sabe que tem alguma coisa, ó. Olha lá. Olha lá. Eu acho que é o grampo do cabelo da baronesa agora. Aqui viu? É. Ui! Olha. Segura, peão. Você vai encontrar muita ferragem aí. Aí, ó. Encontramos. Muita ferragem. É. Vamos abrir uma loja de ferragem. Olha, chave Allen, eu tô precisando lá. Quem tá quebrado a chave. Ah, meu Deus. Ó. Tem uma informação, eu vou deixar aqui em cima da ponte e depois a gente vai e recolhe tudo. Uhum. Tem uma informação interessante, ó. O rapaz deu. Vamos pra esse lado. E aqui, essa parte é mais antiga, ó. Ó, neninho. Essa parte aqui, ó. Ó, a ponte era só isso, ó. Aí tinha muita enchente, aí abriram isso aqui justamente pra coisar, ó. Já vem a polícia. Cuidado aí. Deixa a polícia passar. É, ali não dá não, ali é ruim demais. É. Tem que ser bem rápido. Uhum. Deixa eles passarem. Isso. Aí é mais fundo? É.
Olha como é fundo, velho. É mesmo? Então, de corda. Não, já tá. Ah, já foi? Senti alguma coisa aqui, ó. Saiu até espuma. É. Esta da primeira ponte, um brinco, uma chave e parece um prego, uma chavezinha também. Cuidado aí, ó. Que fino, velho. Vamos no trapiche ali, ó. Que é interessante pelo menos dar um arrastão ali, uma passada por perto. Depois a gente vai... Vamos substituir essa ponte aqui pelo trapiche. E depois a gente vai na outra ponte mais antiga, que é mais interessante. Que ali tá tendo feira e é muito carro, muita coisa passando, é muita muvuca, até para gravar não é bom, a gente pode passar mais sem gravar. É. E aí vamos lá no trapiche e depois a gente passa aqui. Valeu? Isso aqui a gente joga no lixo, ó, procura um lixeiro e acaba jogando. É. Aqui, ó. Olha o lixeiro que ela arrumou, ué. Olha o lixeiro que ela arrumou, ué. Vê se aí é o lixeiro. Aqui, ele vai. Olha, agora repare como tá longe do rio, ó. Meu filho, aqui vai passar o caminhão do lixo, hoje é feira. Olha. Descarte irregular. Agora eu vou jogar pronto. Ai, que tá com raivinha. Tem muita marica, bora. E aí, descer aqui pra pegar os barcos, ó. Rente a água aqui, ó. Ainda tem um barco aí, ó. Aqui é bom de jogar, viu? Um estacionamento. Aqui é bom. É. Jogar e ir puxando. Aqui e ali, ó. Uhum. Ai, chuva. Nuvenzinho. Vamos fazer o mesmo sentido, né? Se tiver alguma coisa, a gente... Bora. Vamos testar aqui, vamos. Deixa eu só jogar o primeiro e depois... Só dá corda mesmo. Aqui não precisa ser. Olha. Tá puxando aí. Joga aqui na mão. Eu já sei o. Aqui dá pra jogar lá na conchinchina. Olha lá, pode fazer. Em nome do Pátria, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eita. Ai, que interessante. Realmente, ó, tem outro correr de pegar barco ali, ó. Tem outra escadariazinha lá, ó. É verdade. É porque não dá pra ver a igreja, mas dá pra ver as ruínas da antiga, do casarão, olha lá. Sim, sim. Ali é as ruínas do casarão. Sim. Vamos jogar aqui na beirada pra ver, né, de repente. Na beirada passa. É. Ele vem ali, ó. Vem fervendo. Se vem fervendo, vem no fundo. Mato. Joga curtinho assim. É. Joga curtinho assim na beirada. Próximo.
É raso aí? É. Realmente tem peixe, cara. Tem um salto mortal ali. Né? Rapaz, não sai nem prego, nem... Encerrar aqui. Tô navegando. Vou encerrar. Certo. Então, amigo, segundo o último programa que nós mostramos, né, aqui esse local, segundo pessoas nos comentários, alguns moradores, o pessoal diz que realmente os restos mortais de Horácio Ora, ele foi trazido lá da França e sepultado aqui em 2003, olha, há 20 anos. Aqui Horácio Ora sem bigode. Ainda jovem, fito. Aqui. Né? Pronto, era só isso mesmo que eu queria dizer. Então, amigos, vamos encerrar aqui. Eu não lembro que tem essa grade aqui. É, Nininho balança a cabeça, disse que tinha, eu que tô doido. Vamos lá, vamos. Que é teu, lá. Joga aí no pé mesmo, é, né? É, ó, cima mesmo, né? Veja aí. Eu seguro a corda e você vai. Lá. Guiando aqui. Você que é novo. Pois. Peraí, vou chutar a corda mais que era alta só. Sabia não que era tão alta. É. Ah, bom que é coisado, é errado, não é tão fundo. É, essa ponte. Aí o leito do rio? Ó, chegou na água, ó. Ah. É. Passando. Dá pra fazer um lance aqui. Tava querendo ver o. Pronto. Tá. Acordou, tá tudo aí. Hã? Pronto, tá. Segura tá. Bem. Pode deixar, pode deixar. Pode jogar. Chegou no fundo, tá rasinho, né? Tá, aqui é raso. Dá pra ver até os matos ali, ó. É. Ali, ó. Mato no meio. Isso é mesmo. Aqui é rasinho. O bom é que esse aqui tá limpo, tá, pelo menos tá limpando, lavando o ímã. Deixa eu pegar. Então corta se a gente encontrar alguma coisa, Nininho, pra não gastar a bateria, né? É. E não passar mais vergonha, né? Viu? Ah, eu disse que era promissor. Eu acabei de tirar, eu não sei nem quanto, velho. Aqui, ó. Porque tá virado, ó. Ó. E aí, você acha que é de quanto, Nininho? Não, é uma moeda. 5 centavos. E tu? 5 centavos. Não, 10 centavos. E é, eu não vi ainda. Eu acho que é 10 centavos. Ele não viu não, ele tirou, ele não viu não. Eu não vi ainda não, eu acho que é de 5 centavos. Não, eu não vi não, sério mesmo, eu vou estar mentindo. Ele também conhece. Hã? Eu não conheço não. 10 centavos, ó, ganhou. 10 centavos. Aê! Agora eu vou jogar mais. Toma que é teu. Agora endoidei. Agora vou tirar. Rapaz. Olha aí, ó. Se tirou 10 centavos, tiver qualquer outra moeda antiga. Exato, é. Porra, peste que 10 centavos foi parado. Sabe o que é isso? Cai da mão ou do bolso furado aqui, ó. Pufo. Cai lá embaixo. Porta, se achar mais dinheiro. Que agora eu só quero dinheiro. Se for ferro, eu não quero mais não. Quer ferro, Nininho? Quer não? Quer não. Puxa, tem uma moto ali. Menininha. Pronto. Corta. Então.
pedindo permissão ali, viu? Antes que alguém diga aqui. Invadiu. Invasão, mais o povo disse. É. Invada os terrenos do povo. Depois dei a volta pra mostrar aqui. Que linda, velho. É, linda. Vai trazer pra cá. Belíssimo. Sua menina. Isso aqui é velho, velho. Olha. Olha o que eu peguei. Já vi filmando, filho. Foca aqui, ó. Foca aqui, ó. Você acha que isso é o quê? Caranguejo. É. Olha lá, ó. Ó. Bota na pedra aqui, ó. Que onda, bicho. Deixa aí. Caramba. Ó, aqui é massa, velho. Olha que lindo, velho. Você viu? É. Dali, vai dali pra você ver. Dali, você do outro lado. Né? Dali dá pra ver ela todinha. Nada de moeda. Não é possível, né? Olha, ia pegar o gavião, olha. O lapada que ele ia tomar agora. Filmou o gavião? Eu tô vendo que ele ia tomar uma lapuada agora. Arrastando o fumo? Tá, muito raso. Olha! Vem aqui. Tem alguém na sua cara? Nada. Mas cadê a moeda? Tá aqui, no bolso. Vou mostrar aqui. Ah, mostra aí. Ó. Vou ter até tirar uma foto tirar dela. Deixa eu botar pra cá pra não já cair. Perdeu. Olha! Já pensou? Não, meu filho. Perca a vida, mas não perca a moeda. R$1.200, bota aqui, ó. Olha. Ó, Lininho. Foco nela aqui, ó. 10 centavos, 1994. Aqui, ó. Mostra um pouquinho. Pega não. Hã? Pega não. Não, eu tiro uma foto dela. Então aqui tá aqui. 10 centavos, 1994. Quem quiser comprar, vou deixar o número aqui. Quem colecionador. Realmente, quem for colecionador, ano que vem tá fazendo 30 anos. Quem sabe ano que vem vale até mais. Aí é do dono do equipamento. Não, aí, ó. Já pactuamos aqui. A gente divide. A gente divide. É. Daqui a pouco eu tiro uma foto. E eu boto na tela. Acho que. Deixa eu só. Segura firme aí, ó. Vai lá. Tô seguro. Pelo ir junto. Tanja mesmo, tanja com força. Mas ela tá indo no fio. Aê! Aí! Essa é a última, gente. Eu tô já cansando. Nem tomei café hoje. Meu café é caldo de cana. Semana passada, né? Uhum. Caldo de cana com pastel. Depois eu comprei espécie. A espécie é boa ali. Né? Ali é? É.
Aí já foi. Pronto, material testado, aprovado, né? Igual aquele com o Embarão, né? Tá aprovado! Eu não vou deixar. Olha o gavião de novo ali. Vem pra tu tomar essa lapada aqui. Olha lá, arruma. Valeu, gente. É o Cangaço na Literatura. Comprem o nosso livro. Tá muito, é muito importante que vocês comprem o livro, porque ajuda a gente a fazer viagem pra vir pra cá. Pra vir pra cá tem um custo. Tem gasolina, tem uma água mineral que toma. Tem um custo. Aqui é, é muito bonito. Já gravamos muito programa aqui em Laranjeiras. Tem a história de Curisco, né? A passagem de Curisco aqui, a teórica consulta que Lampião fez dos olhos aqui com o Dr. Bragança. Em vários livros tem essa história. Não acredito muito, acredito que realmente tenha existido. Possa ter passado até outro cangaceiro. Mas dizer que foi Lampião mesmo, aqui não. Nós já desvendamos o mistério quem era que cuidava dos olhos de Lampião. Inclusive uns dizem que foi em Triunfo que ele fez, outros dizem que foi lá no Juazeiro do Norte, na passagem dele, acabou o pessoal da família Leão Sampaio. Mas realmente é aquela estravinha de rapel, ó. Sim, sim. Que o cara bota aqui. De segurança. De segurança, é. Estravinha de segurança. Bora, Nini, fazer rapel. A gente vai testando primeiro, assim, um lugar mais baixo, assim, aí depois que a queda é menor. Cadê o caranguejo, hein? Valeu, tchau e corta.